Inicia aqui no município de Rolim de Moura, na sexta-feira, dia 2, o curso de arbitragem, né? É um curso que vem para somar aqui no município de Rolim de Moura e a gente vai conversar com o professor Cláudio, que vai explicar um pouco mais sobre esse assunto, né? Para você que está em casa, que você às vezes, né, quer acompanhar, quer ter um pouco mais de conhecimento sobre o assunto. Cláudio, curso de arbitragem, né? Nesse ano agora é o primeiro curso. É um curso de iniciação de voleibol e arbitragem de vôlei de praia. Vai ser o primeiro município contemplado com curso presencial. Parceria do Governo do Estado, seja o CEL e também com a FEERO, Federação de Esporte Escolar de Rondônia. Mais ou menos quantas pessoas, né, vão participar desse curso aqui no município, Cláudio? Olha, nós estendemos o convite para todos os municípios aqui da Zona da Mata, né? Para os professores, técnicos, amantes do voleibol, para que se faça presente na abertura, que vai ser na sexta-feira à noite, às 19h30, no auditório da CIRME. As inscrições já começaram, já aconteceu, como é que está essa situação? As inscrições já estão abertas, você tem que entrar no link para poder fazer a sua inscrição, já está na nossa página do Facebook e também do Instagram da autarquia. Para as pessoas que quiserem fazer a inscrição, é de graça, não paga nada, e fazer presente aqui nesse curso, que vai ser muito importante para todo mundo. Onde vai acontecer, na verdade, esses cursos? A abertura, que você já citou, mas onde vai acontecer realmente? Vai acontecer em dois locais. A parte teórica vai ser sempre no auditório da CIRME. Abertura sexta-noite, parte teórica sábado de manhã, na parte da tarde no nosso ginásio municipal Ninho dos Pássaros, e no domingo de manhã, que é a palestra de arbitragem vôlei praia, novamente no auditório da CIRME. Pessoa que queira participar, você já tem uma experiência, né, na área, ou não precisa, né? Oh, eu quero conhecer um pouco mais, eu quero aprender a partir de agora. Pode participar também? Pode participar também. É aberto para todo mundo, né? Que gosta, que queira se interessar pelo voleibol. Está feito o convite, né? A gente vai ficar muito feliz com a participação de todos. No outro final de semana, no dia 10, vai ser a parte prática daquele curso de futebol e futebol 7, aqui em Rolim de Moura novamente. Então, quem quiser participar, quem não puder participar desse agora, terá uma outra oportunidade, só que em outra modalidade. Exatamente. A partir da semana que vem já vai ser feito o link novamente para fazer as inscrições. Aí vai ser feito a parte prática. Provavelmente vai ser feito aqui no quartel da PM, uma parceria nossa com a PM, no dia 10, de manhã, tarde e à noite. A pessoa se habilitando no curso, ele pode fazer parte de uma associação de arbitragem, até próprio da federação. Esse curso vai dar um pontapé inicial para ele fazer parte de um quadro de uma federação de arbitragem.